Deputada Janete Capiberibe, deputado Rocha, deputada Janete Capiberibe, Vossa Excelência tem 3 minutos. Senhor presidente, senhores e senhoras parlamentares, a Anistia Internacional divulgou ontem seu novo relatório. Alerta que o sistema internacional de proteção aos direitos humanos corre o risco de desmoronar. No Brasil, são ameaças às proposições legislativas tocadas pelos setores mais fundamentalistas, como a redução da maioridade penal, a revogação do Estatuto do Desarmamento, a PEC 215, que nega aos índios suas terras tradicionais e fomenta a violência. Os povos indígenas denunciam esse etnocídio sistemático diante da omissão do Estado brasileiro. Esta casa precisa de uma autocrítica que nos leve de volta ao caminho da inclusão social e do respeito aos direitos humanos e das minorias, especialmente aos povos indígenas de quilombos e comunidades tradicionais. Obrigada, senhor presidente. Essa primeira parte do meu pronunciamento, eu peço a divulgação na Voz do Brasil e passo a segunda. O senador João Capiberibe, do PSB do Amapá, defendeu no Senado o projeto que faculta aos partidos políticos que até 30% de seus candidatos façam campanhas eleitorais exclusivamente pela internet. E nós acabamos de dar entrada nessa casa ao projeto de igual teor. É o projeto 4515 de 2016. Com isso, os candidatos abrem mão de campanhas de rádio, pela TV e até mesmo nas ruas em carro-som, por exemplo. Além disso, eles terão um limite de gastos de até 10 salários mínimos e não poderão arrecadar fundos. Eu peço a divulgação dessa minha fala, senhor presidente, pela Voz do Brasil e no meio de comunicação dessa casa. Muito obrigada.